Os pequenos incêndios têm sido regulares no concelho de Santarém. Barreiras do Planalto, Caneiras, Ribeira de Santarém, Açacaias e Ponte da Seca são lugares que registaram diversos focos de incêndio nos últimos dias. Existem suspeitas de fogo posto que estão a ser investigadas. Na tarde de quinta-feira, 31 de julho, o fogo da Ponte da Seca consumiu mato, oliveiras e sobreiros. No local estiveram 12 corporações que mobilizaram 14 viaturas, 53 bombeiros e 2 meios aéreos, um avião ligeiro e um helicóptero com uma equipa de 5 bombeiros canarinhos. A falta de ordenamento do território e a falta de limpeza dos terrenos têm colocado algumas dificuldades à atuação dos bombeiros. O facto de os incêndios serem combatidos numa fase nascente com prontidão tem evitado a destruição de áreas maiores.